Chamando, aí, Jordan, estão te chamando lá na porta. Ué, bicho, quem será? Ué, rapaz, essa hora? Quem será, maluco? Caralho, eu, hein? Cachorro do Dennis James? Tá perdido, rapaz? Entra aí, maluco. Mas... o que houve? Você veio parar aqui? Longe pra cacete? Tá perdido, maluco? Você passou uma temporada na casa do Dennis James, agora ele mandou passar uma temporada aqui com você. Aqui? Puta que pariu. Mas quando eu te conheci, tu era menorzinho, né? Agora tá mais forte. O que tá tomando, maluco? É, eu tô tomando um produto dessa marca aqui. Red Shark? Exatamente. Tô ligado, igual que eu uso. Beleza, né? Mas conta pro pessoal de casa, né? Como é que tava a sua rotina lá pra gente fazer igual aqui? Ele me obrigava a acordar 4 da manhã pra fazer cardio, fazer... preparar a dieta de todo mundo na casa. Pô, cara, treinar 2 vezes ao dia. Então a gente vai ver, né, mais ou menos, como é que vai ficar aí no decorrer da caminhada, né? Pra fazer a preparação do cachorrinho do James, que vai ficar aqui em casa agora, né? Enfim, não preparei estrutura nenhuma para receber, foi a surpresa, né? Eu vi junto com vocês aí, né? Mas vou cuidar dele igual o James cuidou de mim. Valeu, galera, é isso aí. Aldeireguinho, Jorlan na área aí, mais um dia, menos um dia, e até a próxima.